No detalhe. Aqui fica a biblioteca. Biblioteca Pública de Vila Nova. E aqui é a igreja luterana. Pracinha, ao fundo do cemitério. Igreja. Muito bonita a igreja. Aqui está a plaquinha da igreja. Veja o detalhe da porta. Aqui é a praça. Cidade interior, não muito longe de Porto Alegre. Bem de interior. De origem alemã. Vou deixar registrado aqui, 26/6, 10 graus, temos um quero-quero aqui também. Existe um circuito de cicloturismo da Rota Romântica, essa placa aqui ilustra bem. Aqui vamos dar uma detalhada aqui. Ó, sendo São Leopoldo, Novo Hamburgo, Estância Velha, em Voti, Presidente Lucena, linha nova, onde nós estamos agora. Depois sobe mais um pouco, Nova Petrópolis. Na verdade, o início é em Nova Petrópolis, né? A gente está fazendo um trajeto de onde a gente está vindo, né? Ó, Canela, São Francisco. Parque do Caracol, na verdade, lá em cima, né? Canela, Gramado. Pra quem gosta de bicicleta, aí está. Aqui tem um QR Code. Quem quiser acessar. Muito legal, interessante sim. Muito interessante. A rua é o Parque Municipal. Não sei se dá pra vocês verem. Seguindo aqui, quiosque, antiga cervejaria Ritter. Aqui os caminhos, ó. Muito bonito também, interessante assim. Interessantíssimo. Isso aqui está nos dando boas ideias. Quem sabe vamos fazer esses caminhos aqui, né? Um caminho de 22 km, 13 km, 14 km. Interessante, viu? Quem sabe nos próximos vídeos, né? Vamos ver. Hoje, como tá frio, estamos em pleno inverno. Não tem ninguém na cidade. Claro, a cidade é pequena também, né? Não tem ninguém, mas olha, muito bom para podermos fazer nossas filmagens. Pra o pessoal conhecer. Aqui tem uma parte de eventos aqui na frente, no fundo. Um pavilhão, né? Exposições, festas. O pessoal andando de bicicleta lá no fundo. Tem coragem, 10 graus andando de bicicleta hoje, tem que ter coragem. Mas faz parte, né? Vamos voltar agora. Localidade muito bonita. É uma cidade, na verdade, né? Cidade, linha nova.
É uma cidade. Muito bonita mesmo. Você está gostando aí? Curta nossos vídeos, inscreva-se no nosso canal. Tem muitos vídeos legal aí. Os nossos passeios aí pelo Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. Mais Rio Grande do Sul, que é o nosso chão. O pessoal de moto. Um pouco da igreja, cemitério, também já fizemos o videozinho. O videozinho tá para sair ou já saiu, dependendo do dia que você está vendo. Baixou um pouquinho, 9 graus, hein? É isso aí, gente. Vamos encerrando aqui nosso videozinho aqui em Vila Nova. Quem gostou aí, curte nossos vídeos, compartilhe. Vamos ajudar o nosso canal aí a crescer cada dia mais. Um grande abraço!